Ó, Carne tem uma caixa de aqui, som, ó. Estampa aqui. aí. Aí, tia, você nem conheceu o Zé, né? Olha o Zetsu, é planta de tainada. Bom, gente, olha só. Agora só. Luiz. Vou pegar o livro, calma aí. Já... Luiz, tô falando com você. Tainada, como é que o Zetsu tá? Ele tá bem? Tá saudável? Senta ali. Tá manipulando todos com sucesso? Escuta o que eu tô falando com você. E não precisa ter mal, Ti? Fica calmo. Vale. Não precisa comer com pressa para se queimar todo. Tá em nada. Bom, gente, olha só. Hoje a gente tem que dar uma adiantada. E o que acontece? Eu vou começar a unidade 6. Tá? Vamos lá pegar o livro. Gostei. Meu amor, muito obrigada. Eles gastam o dinheiro da quantina, mas é assim mesmo, né? Quantina é para isso, né? Quando tem, a gente compra. Quando não tem. Bom. Vamos abrir o livro. Nós, semana passada, encerramos. Na verdade, a gente falta fazer a página 84 da unidade 5 ainda. A gente vai fazer agora para a gente poder completar, terminar, né? Essa unidade, a unidade 5. Vamos dar início à unidade 6, ok? Vamos lá. Minha cara de felicidade. Pode, meu amor. Obrigada. Gente, pessoal de casa, a Ju foi pegar o controle para ligar aqui o da pastor, tá? Oi. Não tem problema, não. O que você faz? Você acompanha tudo aqui, tá? Os cadernos também não? Você acompanha. Tia, como a gente vai entrar no capítulo 6? Ou muito Eu posso sol. ler o título? Mas ele tá rosa, né? Você quer uma coisa? Tita. Anotar alguma coisa? Precisar? Quer? Deixa eu ver se tem uma folha aqui na sua. Tita. Oiê. É, como a gente vai entrar, calma aí, entrar no capítulo 6, eu posso ler o título? Pode o quê? Ler o título. Pode o quê, Tainara? Ler o título, por favor. Sim, quando a gente for entrar, eu deixo assim, tá? É que agora eu vou concluir a última página da unidade 5. O que está faltando, né? Que é só aquela atividade para a gente ouvir e marcar. Bom, gente, abram os livros de vocês na página 84. Open your books on page 84. 84, page 84. Eu tô carregando a chama que sabe lá entender. Ok? Segurando. Bom, vamos lá, ó. Page 84. Isso, 84. Bom, agora todo mundo vai ficar bem quietinho para a gente começar. Gente, essa é a última página do livro da unidade 5. E na última página. Fala. Não, então, você, Ed, aí de onde você está, você não pode. Não, ela me. Não pode juntar, né? O que acontece? O que a gente vai fazer? Prestem bastante atenção, porque esta atividade é aquela onde eu leio para vocês uma determinada história, né? E vocês marcam as perguntas que são feitas. Gente, vamos botar a data de hoje. Começamos um novo mês, que é o mês de setembro. Vocês têm ideia de como é setembro em inglês? Esqueci. Setembro, setembro.
quase, tem um pezinho. September. Mas não é para falar assim, September, não. É meio que mudo. É só assim, bem leve. September, September. Isso, não é para falar September, não. Vamos repetir, September. Bem de leve, tá bom? September. Isso, primeiro dia hoje. Gente, qual é o primeiro dia? Quais letrinhas vão aparecer no 1? TH, primeiro? First, first. Qual é o final de first? S, ST. Olha lá. Esse dá me ferrar. E o ano? Isso aí. Não pode esquecer isso, hein? Ok? Bom, gente, agora, ó, todo mundo... Setembro, início, a gente já vai ler o texto. Primeiro, vamos dar uma olhadinha no que a gente tem aí de opção, né? A gente está assim, ó. Ah, não, gente. Aqui não, né? Texto não. Aqui é para vocês descreverem, olha só o number one. Describe the sea animals. Descrevam os animais marinhos. Ah, olha. Aqui são respostas pessoais, né? A gente pode fazer junto agora. Olha que legal, é um pequeno texto falando desses animais que estão aqui. Antes de mais nada, eu quero que vocês me digam, por favor, qual o nome de cada um em inglês que nós aprendemos nessa lição. Que bichinho é esse aqui? Pode olhar, obviamente, né, gente? Lá no início, né? Onde, no início da unidade 5. Seal. E esse aqui ninguém esquece, né? O shark. E essa aqui? Não. É o quê? Whale. Isso, ótimo. E esses aqui? Dolphin. E esse aqui? Grandão. Lobster. E esses aqui são? Penguin. Aí aqui em cima tem um textinho, olha, falando sobre eles, tá? Na verdade, falando sobre as seals, né? Isso aqui, que bichinhos são as seals mesmo? São as focas. Olha as aqui, ó. As seals, ó. Seals, ok? Vamos repetir depois da teacher. They are mammals. Pessoal de casa, vamos lá? They are mammals. They are mammals. Todo junto. They like the cold. They like the cold. They like the cold. Mais uma vez, one more time. They are gray. They are gray. Brown. Brown. They are gray. Brown. Or white. All right. O time é certo? All right, é certo? Flippers. All right. They eat. They eat. Quem conseguiria traduzir um pouquinho para mim do que está sendo dito aqui. Calma. Devagar. Primeira frase. Primeiro period. Eles são mamíferos. Second period. Segunda frase. Eles gostam de frio. Terceira, início da terceira frase até a vírgula. Eles são cinza, marrom ou branco. Branco. É... Próxima frase, próxima, next period. Você tem nada boa, boa, Luiz. Flipper são nadadeiras, tá? Calma, que eu nem pedi ainda. Ansioso, né? They eat fish. Eles comem peixes. São as seals. Aham. Ok. Jonas do tubarão. Oi, gente. Mas isso aí se chama cadeia alimentar, né? Um animal precisa se alimentar do outro para viver. Olha só, inclusive... Cadeia alimentar, né? Eles comem seres humanos, foi? Bom, para terminar, gente, isso aqui, esse sinalzinho aqui, todo mundo já sabe como é que faz, né? São respostas pessoais. Ó, agora eu consigo em inglês. É tudo, obviamente, referente à unidade 5, que é a lição dos animais marinhos, e do início do presente simples, que fala de hábito ou rotina, ok? Vamos lá. Primeira bolinha verde. Dizer os nomes de alguns animais marinhos. Quem não aprendeu nenhum, dedão para baixo. Mais ou menos, a mãozinha amarela, e quem conseguiu aprender, dedão de positivo. Tá? Essas respostas são pessoais, cada um marca o seu.
e descrever as características de animais marinhos e seus hábitos utilizando o simple present. Essa, vou dar uma refrescada para vocês. É, foi a página que nós fizemos na aula passada, 79. Quem quiser olhar o exercício vai lembrar o que a gente fez, 79. Quem conseguiu fazer essa aí direitinho, conseguiu atingir o objetivo da segunda bolinha. Ok. Pessoal, tudo ok? Sim. Unit 5, check. Unidade. Ah, vamos ver esse pedacinho aqui do lado. Tem aqui a mensagem final, que é a seguinte, ó. A mensagem final da lição é essa aqui. É... Tainara, você quer ler a mensagem aqui do centro? Não, era do começo do outro. Ah, tá, do começo do outro, né? Tudo bem. É, começo do outro. Então, aqui, gente, nós temos a seguinte mensagem que é deixada para nós, né? No final de cada unidade, o livro deixa uma mensagem, né? Let's protect the sea. Vamos repetir depois da teacher? Let's protect the sea. The sea. Ocean. And Sea animals. Vamos traduzir. Primeiro period. Primeira frase até antes da vírgula. Vamos proteger o oceano. Vamos proteger. E os animais. É, o mar, o oceano e os animais marinhos. Aí aqui a gente tem uma foto. Tá, ó, já estive aqui nesse show. Golfinhos. Esse show aqui é em Orlando, tá? Na Flórida. É, esse aqui também, o Aquário Marinho no Rio, quem tiver oportunidade, aproveita uma promoção que vale bem a pena, tá? E aqui, gente, eu só não consegui entender que bichinhos são esses. São tartarugas? São tartarugas. Filhote de tartaruga? Sim, aqui. Não, olha só aqui, olha onde está o mouse, gente. É, parece uma patinha dela na lateral do balde. Por isso que eu achei que fosse uma turtle, sea turtle, tá vendo? Eu pensei que fosse. Não, são sea turtles, gente. Olha aqui. Gente. Oi. Eu pensei que fosse camarão. Oi? Camarão na areia. Sea turtle. Gente, olha só. Se vocês observarem aqui na areia, onde está passando o mouse, ó, dá para ver o casco. E aqui nessa parte, ó, nessa lateral do balde, dá para ver uma patinha dela, ó. Tá vendo? Então, por isso que eu tô até puxando o mouse aqui, ó. Ela tá tão acinzentada que parece até pedrinhas, né? Casco, ok. Aqui, gente, nós temos um homem taking pictures, tirando fotos, provavelmente um biólogo, ou algum, tirando foto das seals, ok? Como ele está muito perto, provavelmente um estudioso, um biologist, um biólogo, alguma coisa desse tipo. Oi? Eu vi dois vídeos. Foi uma foto assim, se apresentando, aí espirrou assim, água em todo mundo. É, quem faz isso, né? É, isso, a foca faz, mas quem faz legal é a... São as chamus, que são essas whales aqui. Ah, sim. Tem umas que você senta, nas focas, mas isso aí, gente, ela é muito adestrada. Senta você, seu pai, sua família. Aí o adestrador coloca ela aqui atrás de vocês, para poder tirar uma foto centralizada mesmo, uma foto com as posições marcadas, né? Ela sai do aquário, o tratador traz ela, o treinador, né? Ela levanta aqui atrás de você, tipo, aquecendo o seu pescoço, né? Aí fica aquele cabeção da foto aqui, e você sentado assim, todo mundo que vai tirar uma saída foto. E umas dão língua, você olha, elas fazem assim com o escolho, dão língua. É muito legal, um bicho muito inteligente, tá? Oi, gente. Oi. Oi, pode falar. Oi, fala, Cleberson. Fala, Cleberson, pode falar. Estou te ouvindo. É Cleberson que está me chamando, não é? É, tia. Eu acho que sim. Cleberson, já falei três vezes que você pode falar.
Ele não deve estar te ouvindo. Eu acho que a internet dele está ruim. É, então acho que ele não está me ouvindo, não, Kleberson. Eu acho que eu estou ouvindo você, mas acho que você não está me ouvindo. Se você quiser, Kleberson. É, Kleberson. Oh, meu Deus. Deixa, acho que ele não está conseguindo me escutar. Deixa eu voltar aqui. Você vai ficar mais três anos falando. Kleberson. Kleberson, presta atenção. Kleberson, nós todos estamos ouvindo você, mas eu acho que você não está ouvindo a gente. Vai lá no chat, Kleberson, que eu vou botar uma mensagem para você. Pois é. Não, eu continuo com a boba falando, né? Vamos lá. Acho que... Acho que você não está nos ouvindo. Ok, gente. É com N o dele? Ok, gente, já respondi, né? É, mandei. Se quiser, chama a gente aqui no chat. Bom, voltando aqui, pessoal. Aqui nós temos a última imagem. Ah, já vimos todas, né? Aqui, gente, tem umas perguntinhas, a gente pode responder juntos aqui. Letter A. In your opinion, what's the importance of CEO life? O que está perguntando aqui? Na sua opinião. Qual a importância da vida? Marinha. Rapidamente, alguém gostaria de falar? 10 segundos. Eita, Luiz. Qual a importância da vida marinha para vocês? Tudo bem. Não. Qual a importância? Por que, que é importante eles estarem ali? Todos vivos? Por quê? Fornecer alimento? Boa, obviamente. Peixe é o exemplo que logo vem na nossa mente, mas a gente. Muitas coisas. Eu não gosto de comer peixe. Mas, gente, muitas outras coisas que a gente come. Eu gosto de comer peixe. Mar, né? Peixe? Tem não, hein? Eu acho que não. Bom, gente, letter B. Letter B. Are you in favor? In favor é a favor. A favor. E against é contra, ok? Are you in favor or against the use of animals for entertainment? Vocês são o quê? A favor ou contra o uso de animais para diversão? Foi proibido, tá, gente? Foi um tempão proibido esses shows com as baleias, com esses bichos, porque foi provado... tem muitos vídeos que dizem que, primeiro, a maior crueldade de todas, eles são retirados do seu habitat natural, que é o que são os oceanos, né? A casa deles, para eles ficarem confinados, em tanques, né? Muitas vezes são separados muito pequenininhos da sua mãe, né? E eles sofrem assim, treinamentos por horas e horas até eles realizarem o que é necessário, né, para a diversão, vamos dizer, né, das pessoas. Olha, apesar de já ter visto e achar um show muito bonito, eu sempre pensei no sofrimento deles. Na minha opinião, eu sou contra, exclusivamente por esse motivo. Porque eles são... Imagina tirar você da sua casa e botar você no cativeiro. Deus que me perdoe. É como se eles fossem o quê? Sequestrados. Se eles tivessem que fazer... O que agora o dono dele exige que eles façam. Vocês concordam comigo ou alguém tem uma opinião diferente? Vocês acham que falta comida para a gente é o suficiente? É a nossa liberdade. Eles ficam sem direito a conviver no habitat natural deles, que é o oceano inteiro. Quantas vezes a gente vê, todo mundo já deve ter visto, pinguins que, dependendo da maré, eles vêm da Argentina, são até um tipo de pinguim chamado pinguins magalhães.
Eles vêm da Argentina, eles vêm pagar aqui no Brasil, são resgatados. Nem no Brasil, esses casos de pinguins que aparecem nas praias. Sim. Muitos casos, ultimamente, de baleias que têm aparecido nas praias, dão shows, assim, as pessoas filmam. Imagina, elas estão fazendo o quê? Elas estão cumprindo o ciclo natural da vida de cada uma, não é? Se alimentando ali do que o mar oferece, e não fazendo no cativeiro, sendo obrigadas a fazer o que um ser humano quer. Essa é a minha humilde opinião, tá? Oi, oi, deve ser a falta do contato, né? Oi, pode falar. Eu tenho uma dúvida. É verdade que os pinguins podem aparecer nas praias aqui do Brasil? Muito. Pinguins? Foi isso que eu acabei de falar. Muito. Principalmente os pinguins que vêm de um lugar que está mais perto da gente, que é a Argentina, tá? Esses pinguins que vêm da Argentina, eles pertencem a uma família de pinguins, um tipo, né? Uma classificação chamada pinguins magalhães. Parece que é um sobrenome, né? Mas é a classificação deles. Bom, gente, letra C. Oi? Não entendi. Não, por causa das correntes marinhas. Eles estão nadando. Não tem como você estar nadando no mar, na praia, alguma coisa puxando você. Aí a mãe fala assim, sai daí. Não tem? Porque o mar, a água está puxando. Isso acontece com eles. Muitas vezes, lá no onde eles estão, é muito forte. Eles não conseguem e vão sendo levados, entendeu? Bom, gente, letra C. Letter C, para terminar. Do you think you can help to save... Não, terminar a unidade 5. Do you think you can help to save the sea life and sea animals? If so, how? Você acha que você pode ajudar a salvar a vida marinha e os animais marinhos? Se sim, como? Ah, gente, tem tanto jeito... Sim. Eu só falo assim, não quero ser de ficar de chuva, não, tia. Ah, mas isso acontece porque muitas vezes as pessoas vão pescar sem autorização, eles ficam presos nas redes, aí perdem partes dos seus corpos. É. Ó, gente, tem muitos jeitos que a gente, pessoal de casa não quer falar nada, não? Tem muitos métodos que a gente pode ajudar a salvar. Não, não tem nenhuma chuva. Não jogar lixo. Vocês viram agora? Antigamente, ainda tem uma campanha muito, muito importante para que a gente não deixe sacola plástica quando for à praia. Sacola plástica, papel, qualquer tipo de lixo. Principalmente sacola plástica. Vocês já viram algumas fotos de tartarugas mortas que o pessoal tira um monte de lixo de dentro? Porque ela come o que está dentro da água. E esse material não se decompõe. Isso. Agora tem que ter cuidado com as máscaras descartáveis. Eles estão pedindo para a gente rasgar ela todinha e jogar no lugar adequado. Porque quem vai à praia está deixando jogado na areia. A maré aumenta, a onda vem e leva para o fundo, leva para o mar, né? E esses animais acabam comendo essas coisas, fica tudo agarrado e eles acabam morrendo. Tinha uma vez, Cleberson, estou te ouvindo. Você pode falar quando você quiser. Eu vi um monte de fogo correndo assim, né? O cara pegou assim na conta da fogo, aí fez ela parar e tinha um plástico que bem agarrava para conseguir. Ah, muito e isso. Tirar. Ela, quando ele soltou ela, né, para ele ir, não foi. Tipo, você me aliviou, tem alguma coisa me machucando, né? Bom, pessoal, vamos virar a página agora. O final da unidade 5, início da unidade 6. Oi. Oi? Ah, é? Isso aí eu não sabia, não. Isso para mim é novidade. Bom, gente, estamos iniciando um novo capítulo, uma nova unidade. Olha que legal, hein? Essa hora, com esse tempinho. Vou falar que eu estou com um pouquinho de inveja dessa criança, mas tudo bem. E ele tá ler o título. O espectador não foi chato. Oi, quem tá me chamando? Verdade. Pode ver um vídeo de um adolescente que quando tocava, ela pegava uma. Peraí, rapidinho. Peraí, alguém de casa chamou? Me chamou? Eu passo. Não tem nada, vou deixar você ler. Então, vou agora, pessoal. Coloquem a data. Deixa eu trocar aqui.
Já coloquei, tia, já coloquei desde ontem. Desde ontem? Aprendi muito, hein? Adiantada, né? Muito. Ó. Tem nada. Você vê como é que é. Aqui, eu acabei de pegar esse livro aqui que eu usei ano passado, eu acabei de ver a data, porque eu sempre boto as datas, né? Aí, essa unidade, eu dei no dia 20 de setembro, ano passado, né? Esse ano, dia 1º. Aí, eu botei aqui, assim, tia Janete, ok. Tia Daniele, ok. Que eu não posso dar a tia Daniele no 5º ano. Tia Janete nem tá mais com a gente, né? Infelizmente. Pois é, fala não. Aí, já botei aqui, tia Tereza. Bom, gente, que é a turma de vocês. Olha bem para essa foto. A gente olha. Olhando muito já bem, olhando muito bem a noite inteira. Quem já vê que esse menino está dormindo um soninho muito bom, mas eu acho que eu acho que essa alegria dele não vai durar muito, não. Então, acho que essa, a alegria dele não vai durar muito. Gente, coloquem a data. E olha eu, botei setembro na outra. Acontece, né? Por que Antonella e Luiz estão em perto da hora? Ah, vamos sentar, por favor. Vamos sentar, por favor. Tá, obrigada, já foi. Vamos sentar, acabou o assunto. Olha lá, gente. Chapter 6, olha lá, data, ok? Tainara, você quer ler para a gente o título? Sim. Por favor. My Daily Routine. É isso aí. My Daily Routine. O que vocês acham que está sendo dito aqui? É minha rotina. Minha rotina diária. Gente, aqui embaixo a gente tem umas perguntinhas, tá? Deixa eu aumentar aqui. Vamos responder juntos. Ok? Responder oralmente. Ó, letra A. A gente já respondeu praticamente as duas, olha só. What is happening in the picture? O que está acontecendo na foto? Então, letter B. How do you think his day will be? Ah, gente, o que não é difícil, né? Como é que você acha que vai ser o dia dele? Bem difícil, né? Porque vai acordar cedo pra cá. Bom. Provavelmente ele não tem uma rotina muito leve, não, né? Ok, gente, vamos virar. Página 88. Gente, se alguém, se o Cleberson falar no chat aí, vocês me avisam, por favor, se ele responder. Se ele quer falar, ele não está conseguindo ouvir. Data de hoje. Ele levantou um monte. Ele não respondeu, não? Tem que botar a data, gente. Vamos lá. 1º de setembro de 2021. Reading in school. Ler é legal. Read and circle. Leia e circule. Gente, aqui nós temos um textinho, né? Mas o título é o seguinte. My to-do list. O que está escrito aqui? My to-do list. Levando, traduzindo para esse lado, minha lista de quê? De afazeres, de coisas a serem feitas, né? Ó, before school. O que que alguma coisa que vem before, ela é o quê? Antes ou depois? Antes. Quem quiser anotar aí, ó. Before significa antes, ok? Antes da escola. Gente, aí vocês vão... Na verdade, não é para marcar nada, não, né? É só para a gente observar, ó... As coisas, esse sinalzinho aqui, tá vendo? Se chama check, ó. É como se você marcasse assim, que tá ok, entendeu? Se não tá ok, bota o X. Tá ok, check. Ok, make the bed. Ah, vamos fazer aí, cada um faz a sua. Antes da escola, make the bed. O que que significa make the bed? É arrumar a cama. Arrumar a cama. Make the bed, check. Second, ó. Brush, ó, brush my teeth and wash my face. O que tá dizendo aí? Escovar os dentes. Escovar, não, peraí. Escovar meus dentes e lavar meu rosto. Ah, gente, ninguém vai vir todo remelento, bafudo pra escola, né? Terceiro, have breakfast. É o quê? Tomar café da manhã. Check.
Ok, quem toma. Agora, a próxima, ó. Get dressed. O que significa get dressed? Vestir-se, and take my backpack. Pegar minha mochila. Claro, né, gente? Ninguém vai vir de pijama pra escola. E a última, say goodbye to mom and dad. Bem que eu queria, né, tia? De pijama, não, né? Não necessariamente mãe e pai, pode ser vovô, a vovó. Oi. Oi. Eu queria ir de pijama para a escola. Ah, legal. Olha, gente. Ó, oi. Eu também. Só depois que eu como, de manhã é difícil. Ó, gente. Ó, sabe o que significa dona? Dona significa feito. Isso, quem quiser traduzir aí também, ó. Done significa feito, ok? Done, feito, tá? Se eu perguntar para vocês assim, class, did you do the homework? Vocês fizeram o dever de casa? Yes. Vocês podem falar assim para mim. Yes, done. Sim? Fizeram. Não, done é o quê? Yes, done. Sim, feito. Ok? Bom, vamos lá. Letra A. What is this? O que, que é isto aqui em cima, gente? A table of contents, a recipe ou a to-do list? A table of contents é como se fosse... Não, é uma lista de coisas... Não, a table of... Não. Não, peraí, gente. É como se fosse coisas que vocês precisam cumprir durante o dia, mas não assistir esse tipo de coisa aqui. Então, não é table of contents, não. Ou uma, a receita é uma receita. A to-do list. Uma lista de afazeres. Marquem aí. Na verdade, é para circular, tá? Letter B. What is it used for? O que, que é usado para isso? Para que, que é usado isso, né? For fun? Alguma coisa que é for fun é para quê? Para se divertir. For organization? Isso. Para organização? Yeah. Ou for cooking? Para cozinhar? For organization. For organization. Let us see. Who should use that? Quem deveria usar? Kids? Dogs? Adults? Or dogs? Kids. Dogs. Hã? Ou estaria em outro mundo. Ó, próxima. Letra D. Na letra A e na B era para fazer o quê? Que eu tinha... Qual letra? A e B. Letra A é a última. A to-do list. Deixa eu marcar aqui para vocês. É que eu achei que não precisaria marcar, mas partiu. Vamos lá. Ó, essa aqui. A letra B. Para que, que é usada essa lista aí, gente? Para organização, for organization. E quem deveria usá-la? As crianças. Ok? Letra D. Is it a list to use? É uma lista para usar on weekends, nos finais de semana? In the morning, de manhã ou at night, à noite? De morning. É, né, gente? Pegar a mochila, vai para onde de noite? Tinha que ter uma opção. Não. Mas aí eu vou falar para vocês o que que diferencia aqui. Não, tudo bem, tem gente que acorda na hora de ir para a escola, mas tem uma opção aqui, olha. Aí vocês não teriam essa opção aqui, ó. Have breakfast, tomar café da manhã. Já seria have lunch, almoçar. Então, tá bem específico mesmo que aqui é de manhã, tá bom? Oi, gente. Oi. Semana aqui. Fala. Oi? Pera aí, pessoal. Deixa eu ouvir aqui rapidinho, por favor. Pode falar. Cleberson.
Fala. Pode falar. Sim, eu sou aqui, Cleberson, tô falando. Pode falar, Cleberson. Então tá, eu quero falar que quando, antes de eu sair da aula para cortar cabelo, então, eu tava ouvindo vocês, mas não tava conseguindo falar com vocês. Ah, não, na verdade, a gente tava ouvindo você também, ó. A gente já tava achando que você que não tava ouvindo. Tava tá. Tá tudo bem aí agora? Tá. Então tá, vamos continuar. Além disso, o cara pescou tá, os camarões. Oi? Repete, por favor, Cleber, se eu não te ouvir. Naquele balde tinha camarão, o cara pescou. Na outra... Ah, tá, entendi. Tia, no balde tinha camarão. Tinha então, camarão também? Outra... Tinha uma máscara. Ah, tá, entendi. Não, tinha uma máscara para respirar embaixo d'água. Ah, tá. Não, entendi. Bom, pessoal, continuando aqui, ó. Number two, ó. Agora eu acho que vocês vão gostar. Read again and number. Leia novamente a lista de afazer. Leia novamente a lista de afazeres e numere. Vocês têm que enumerar de acordo com a ordem dos acontecimentos. Deixa eu explicar a terceira logo, gente. Espera aí. Vou explicar o número 3 para fazer. Number 3, match the columns. Ligue as colunas, tá? Ok? Gente, um minuto. Na verdade, é o tempo de eu fazer a chamada. Acabei, correção. Ó, já era para ter acabado. Ti. Oi. Número 2 é para numerar com as coisas que estão no número 3? É, de acordo com o acontecimento do textinho, da listinha de afazeres. Tá. Ó, chamada. Eu já acabei. Tá, quem já acabou, gente, espera só um pouquinho pelos colegas, tá? Já acabou, segura aí. Bom, chamada rapidinho. Chamada, gente, pessoal de casa, me dá uma ajuda aí, por favor, vocês que já sabem quem está presente ou não. Pessoal da sala, silêncio, que é a chamada, tá bom? Vamos lá. Alisson Ribeiro, faltou? Antonella. Arthur José. Faltou. Não, gente, a pessoa falando que faltou, eu acho que ele não está online, não. Brian. Presente. Vou ter que voltar lá. Brian está lá, ó. Presente. Caio. Deixa eu botar aqui, peraí. Davi Borges. Presente. Esther tá aí? Uhum. Esther. Olha lá, gente.
Esther tá aí não, ó. Faltou. Esther faltou. Ela faltou. Gabriel. Faltou. Gabriel no DGL tá aí? Não faltou, te lembro. Ele faltou hoje também, né? Isabela Almeida. Faltou. Presente. Isabela Soares. Cadê a Isabela Soares? E Almeida? Ah, Isabela Caroline. É, João Gabriel. Ah, tá. Israel. É, ih, peraí, gente. João Gabriel. Obrigada, gente. João Gabriel. Não tá. Ih, cadê o povo hoje? Tem internet. Isso é internet ruim por causa da chuva, sabia? Sim. A internet tá muito ruim. Júlia de Bragança. Júlia Sardinha. Cleberson. Leandro. Leandro. Não sei. Não tá mais nem pra gente. Letícia. Letícia. Presente. Lívia. Presente. Luiz Miguel. Presente. Luísa. Presente. Mariana. Mariana. Saiu da sala, Tião. Tá no bolinho. Ryan. Tava. Desculpa, Ryan. Sofia da Silva. Presente. Sofia Teixeira. Tainara. Vinícius. Presente. Yuri. Yuri. Alisson Bernardo. Presente. Ok. Pessoal, vamos voltar lá para fazer a correção. Falta muita gente. A internet tá ruim. Passa rápido, vamos lá. E pega aí, gente. Ó, pessoal de casa. É, espera só um minutinho, tô esperando o pessoal da sala se acalmar aqui. Oi? Pode. Qual foi a ordem que vocês acharam aqui dos acontecimentos? O que acontece primeiro? Arruma a cama. Já dá para falar em inglês. Make the bed. Ok, dá para falar em inglês já. Todas as ações, hein? É só olhar a listinha. Make the bed. Peraí, gente. Qual é a segunda ação? Não, não. Brush. Brush. Wash my face. Brush my teeth. Não, não. Quero em inglês. Brush my teeth. Terceira ação. Tem gente, tem que ver o que tá, as marcas estão pedindo. E depois? Get dressed. Vestir-se. Get dressed. E por último... Say goodbye. Say goodbye. Mom and Daddy. Say goodbye to Mom and Daddy. Ok, gente. Agora, aqui embaixo, a ordem, vamos ligar. Ah, é? Espera aí. Foi. Vamos agora ligar. Vamos ligar. Vamos embora. Gente, quando a gente fala have, de acordo com a lista de afazeres, é have o quê? Lembrando, prestem atenção no que eu vou dizer para vocês. Todas as refeições que nós fazemos, tem que botar o have na frente. Tem que botar o have na frente, tá? Ó, café da manhã. A gente fala como? Have breakfast. Café da manhã, almoço, have lunch, lanchar, have a snack, jantar, have dinner,
ok? Todas as refeições que nós vamos fazer, quando a gente vai comer, a gente fala, bota o rezo na frente, tá bom? E brush, que é escovar, a gente pode... Ah, boa, tá, vai lá. Vai, brush o quê? Brush... My teeth, escovar os meus dentes, ok. Agora, como é que vocês falam o cabelo, no cabelo? Pentear ou escovar o cabelo, não é? Só que não é brush que a gente fala, é comb. Comb my hair. Nem apareceu aqui, acho que vai aparecer lá na frente. Mas, prestem atenção. E esse get aqui? Vai ficar junto com quem? Não, Jet, não tá com J, tá com G? Não tá com J, tá com G. Get dressed. E o make? Make my bed. Fazer minha cama, arrumar minha cama. E wash? Just over my face. Bom, vamos parando por aqui. Vocês vão fazer, semana que vocês vão adorar. É, vocês vão fazer pra mim, gente... Página. Espera aí, que tem uma atividade para vocês. Anotem aí, crianças. Deixa eu só ver aqui na caixinha. Ô, Titi, não é crianças, é kids. É. Façam, vocês vão fazer, prestem atenção. Vocês vão fazer a página. 91, número 2. Só 91, número 2. Só a número 2. Anotem aí. Número 2, página 91, para casa. Semana que vem vai ser dia 8, para o dia 8 do 9. Que é só ligar, ok? Os objetos, as frases que os representam. Ok, gente? Tá com a página. Tá conversando, né? Alguém fala a página para a Júlia? Alguém fala a página para a Júlia? Vai, Luiz. Pessoal de casa, vocês estão liberados da minha aula. Podem guardar o material de inglês. A tia... Tia, posso mostrar meus desenhos? Posso o quê? Mostrar meus desenhos. Ah, Tainara, pode rapidinho. Deixa eu sair daqui. Tia Tereza já está voltando. Não julga que tá horrível. Tá horríveis. Oi. Ti? Pode, claro que pode. Quando ele voltar, você vai, tá? Oi, gente. Pessoal de casa, pode falar. Posso no banheiro? Pode. Eu saí daqui. Pode mostrar, tia. Vamos lá, Tainara, mostra pra gente seus desenhos. O primeiro. Isso é também. Que legal, Tainara. Muito legal. Luída tá mostrando aí, também. Luída. Gente, olha esse desenho da Tainara, gente. Luída, ó, tá a Luísa e Tainara mostrando. Esse tá de costas, ó. Olha lá, a Lu também tá mostrando. Aí, o meu melhor desenho. Olha, que legal, gente. É, com certeza é o melhor. Tainara se superou. Muito legal. Parabéns, Luísa e Tainara. Olha, gente, que barato. Olha, isso é barato. Eu acho que... Como é que é o nome dele, desse personagem?